Hoje aqui na Arte Decora eu gravo com a Lia para falar de um papel de parede que faz toda a diferença no ambiente, né, Lia? Sim, faz toda a diferença em vários aspectos. Além de deixar o ambiente mais bonito, ele dá um ar mais confortável, ele protege a parede. Imperfeições também que a parede pode ter, né? Ele também esconde isso. E a qualidade também, né? Que a gente trabalha aqui na Arte Decora, assim, trabalhamos com uma das melhores fábricas e fornecedores de papéis de parede. Uhum, gente, e tem, olha, ela falou todos esses diferenciais, mas eu como consumidora, acho que a aplicação é rápida. Eu fiz no meu lavabo com vocês, e isso. Assim, em questão de uma hora, mais ou menos, ele finalizou. Coisa que se fosse pintar, demora muito mais, tem que fazer aquele cuidado, né? Nos cantos, a sujeira, né? E tudo mais. É. E fica mais aconchegante o ambiente, né? Muito mais elegante. Elegante, moderno, né? E no seu caso, que foi o lavabo, você não estava feliz, né? Uhum. E o lavabo, a gente costuma dizer que é um ambiente que a gente pode mais ousar. Sim, né? Né? E traz, né, sofisticação e deixa... Ah, eu acho que fica lindo. Fica eu mesmo. Adoro. E aí vocês têm vários modelos e estilos para a pessoa, né? Com certeza você aí vai ter um com o seu gosto, porque tem liso, tem com relevo, tem os estampados agora, aqueles com florais, que está se usando bastante, tá usando muito, né? Uma tendência forte. Muito, muito. O floral, ele... Na verdade, o papel, ele acompanha... Eu acho que é a moda, né? Sim, claro. A moda mobiliária. Então, de época em época, a gente tem que trocar, né? Sim. A gente enjoa das coisas e qualquer repaginadinha que a gente dá no nosso ambiente nossa, muda a cara totalmente. Com certeza, Lia. E a gente fica feliz. Exatamente. Então, olha, você que está querendo mudar um lavabo, um quarto, né? Fica bacana, até mesmo uma sala, corredor, enfim, né? Qualquer ambiente de casa fica bonito com papel de parede. Você pode estar vindo aqui. Elas fazem o projeto no computador, então você consegue visualizar como vai ficar. Então isso facilita muito na hora de você executar aí essa parede na sua casa. Bom, você sabe o endereço? Rua São João, 130, bairro Alto. Telefone tá no teu vídeo, então olha, a gente tá aqui fazendo um convite a vocês que querem dar um up aí na sua casa, dar uma passadinha aqui e conversar com as meninas e olhar a infinidade de papéis de parede que você encontra aqui na Arte Decora. Beijo, minha linda, e até semana que vem. Beijo, até.